o estádio Martins Pereira completou 53 anos ontem. O Martinzão foi inaugurado em 15 de março de 1970 pelo time da cidade, que à época ainda era o Formigão do Vale. Se chamava Esporte Clube São José. Em função das dívidas do clube, o estádio foi leiloado em 1975 e arrematado pela Urban, que administra até hoje. Para celebrar a estreia do Martins Pereira, foi realizado um quadrangular com Corinthians, Palmeiras, Atlético Mineiro e Inter de Porto Alegre. O jogo inaugural foi entre Inter e Atlético e o primeiro gol do estádio foi marcado pela lenda mineira, o Dadá Maravilha, hein, Brunão? Pois é, parabéns aí para os torcedores joseenses, né, que já comemoraram muitos gols nesse estádio Martins Pereira, que tá mais bonito do que no passado, né, no começo, depois da reforma, ficou muito bonito. Por falar em reforma, em 2014, depois da reforma devido aí à Copa do Mundo, o presidente do Esporte Clube São José na época da inauguração era o Mário Ottoboni, esse que você está vendo aí, ó, que foi homenageado em 2014 com a recolocação da placa original da inauguração do estádio, que havia sido perdida com a reforma. O Mário Ottoboni acabou falecendo em 19 de janeiro de 2019, mas está aí, ó, isso aqui é a placa original lá de 1970, que ela foi ela sumiu na reforma, mas reapareceu aí depois da reforma, foi colocado logo ali na entrada, bem bonito, e o seu Mário Ottoboni ali participou da recolocação da placa. Muito bacana a homenagem para o seu Mário Ottoboni, que era o presidente da época do Esporte Clube São José, lembrando que o São José hoje se chama São José Esporte Clube. Um estádio com muitas histórias, né? O São José já derrotou o Corinthians, já derrotou o Grêmio, então é um estádio que guarda muitas histórias do São José e tem essa honra também de ter sido o primeiro gol aí do Dadá Maravilha. Pois é, parabéns aí ao estádio Martins Pereira. Ontem, 53 anos, um jovem senhor, o Martins Pereira.